Obrigado pelo convite, obrigado a todo mundo, obrigado pela conversa, tudo mais. Eu não preparei aqui os slides, mas eu tenho um artigo que eu escrevi. Claro que eu não vou ler todo ele, mas eu vou pôr aqui na apresentação, pelo menos ajuda um pouco, né? Está partilhado? Por favor, alguém me responde, porque senão. Tá sim, Tá Luciano. sim. Tá ok, então. Eu não vou contar a história desse artigo, depois eu posso contar depois, né? Agora não. Não foi publicado, tá? Espero que seja um dia. Bom, deixa eu só falar uma coisinha aqui sobre o título, né? Porque lógica modal metafísica. De fato, quando eu comecei eu me aventurei para escrever esse artigo, né? Essa ideia é filho da pandemia, né? Esse artigo é filho da pandemia. Eu não sou lá não é exatamente as coisas que eu estudo, né? Mas eu tenho um aluno aqui meu, que gosta muito de lógica modal, né? Comecei atrás, eu tive uma ideia e comecei a trabalhar nela durante no começo da pandemia. Devo ter terminado lá para julho, acho, julho, né? É claro que eu tirei um monte de coisa. A ideia básica é por que metafísica? Quando eu comecei, eu tinha chamado de lógica modal tipo S5, né? Tipo S5. Só que eu descobri, depois que eu comecei a fazer as contas, né, que o axioma K de Kripke, né, não funciona em algumas dessas visões aí que eu vou dar agora sobre esses tipos de abordagens do valor semântico das fórmulas abertas. Obviamente, o valor semântico das fórmulas abertas é importante. Você pode pensar em Quine, né? O peso, né, do comprometimento lógico está exatamente nas variáveis, né? E eu, assim, ingenuamente, né, está escrito aí, ingenuamente, eu comecei a trabalhar em cima de três visões diferentes, né, do que seriam as possíveis respostas para qual é o conteúdo semântico de tal fórmula aberta dado um modelo, tá? Obviamente que ter conteúdo, algum tipo de conteúdo semântico, né? As fórmulas abertas de algum tipo de conteúdo semântico não é nada novo, né? Pelo menos, eu falo aí, pelo menos remonta a Frege, né? Quando ele fala em curso de valores, né? Curso de valores, tá? E eu vou tentar explicar intuitivamente as três visões, né? Essas três maneiras de pensar o conteúdo semântico, né, dessas fórmulas abertas, tá ok? Isso que significa essa análise. É metafísica, eu pensei em S5, só que o axioma K não funciona. Pelo menos não em todas elas. E fórmulas abertas por causa, pelo menos parcialmente, por causa do comprometimento ontológico, da questão do comprometimento ontológico, tá? Então, eu explico aí, né? A ideia motriz agora da palestra, né, é aceitar que fórmulas abertas, apesar de não terem valores de verdades, têm um conjunto de soluções associados em um dado modelo, tá? Eu vou tratar somente das fórmulas de fórmulas abertas da lógica modal de primeira ordem, tá? E, como eu explico aí, abordagem exploratória e eu diria ingênua também, tá? E eu vou tomar agora a ideia de o conceito de soluções em um modelo, né? Ou seja, as fórmulas abertas vão ter soluções, né, em um modelo, um conjunto de solução em um modelo, se vocês quiserem, né? E eu vou tomar essa ideia como básica. De fato, quando eu for introduzir
Mesmo se você quiser introduzir a noção de verdade, ela vai ser derivada da noção de solução no modelo, que não é muito diferente do artigo do Tarski original, de fato, né? Sobre o conceito de verdade em teorias formalizadas, né? A ideia, então, é fazer uma comparação entre três visões distintas dessas soluções, né? Desses, entre aspas, conteúdos semânticos que são associados a fórmulas abertas em um modelo, tá? Eu digo aí que isso tem alguns custos, né? Um custo psicológico é simplesmente que a gente não está acostumado a trabalhar com isso, tá? Mas a gente não vai precisar ir muito longe, eu só quero, né, mostrar para vocês, tentar dar uma ideia para vocês do quais são, né, quais são essas diferentes visões e quais são as intuições por trás dessas diferentes visões, tá ok? É claro que elas vão estar no limite associadas a visões mais tradicionais aí da semântica, só que eu não gostaria de entrar nisso, tá ok? Basicamente, então, a gente vai ter três visões do conteúdo semântico, né? Do conteúdo semântico das fórmulas abertas, tá? Um que eu chamei relativístico, outro que eu chamei absolutista e outro que eu chamei default. E só não pense default como padrão no sentido de standard, né? Tá? Porque se a gente for comparar com o que é mais tradicional, mais usual, ela é que fica mais longe disso, tá ok? Mas vamos aos problemas que me levaram a pensar justamente essa terceira visão, né? Essa visão, eu vou chamar aqui de padrão, mas é padrão para mim, tá? Não padrão para, né, para as outras pessoas, sei lá. Né? Cadê? Então, eu chamei essas três visões de relativística, absolutista e padrão, tá? Bom, como eu digo aí, a ideia subjacente é muito simples, né? Eu quero me perguntar, por exemplo, né, quais são as soluções, qual é o conjunto de objetos que satisfaz, né, essa função sentencial, ou função proposicional, depende do que vocês pensam disso, né? X é um jogador de futebol. Quais são os objetos, né? Qual conjunto de objetos satisfaz? X é filósofo. E por aí vai, tá? Essa é a questão básica. Eu começo, né, mostrando qual é a intuição por trás da visão relativística, né? Então, eu falo aí de acordo com a visão relativística. Isso é uma pergunta, né? São perguntas. Pelé pertenceria ao conjunto solução de X um jogador de futebol? Aí eu introduzo aí, né, para ganhar espaço, né? Já que é relativista, um R, né? Pelé pertence às soluções, ao conjunto de solução de F de X? Pergunto, a filha de Kant pertence ao conjunto de soluções de P de X, ou seja, a filósofa, né? Ela é filósofa, né? E eu continuo, né? Eu explico aí a visão relativista, né? A intuição que eu estou indo atrás, né? Eu coloco aí para você que, segundo essa visão relativista, a filha de Kant não pertence ao conjunto de solução da função sentencial, né? X é um filósofo. E ela também não pertence à negação dessa fórmula aberta, tá? Dessa função sentencial. E continuo. Ela também não pertence, ela não é um elemento do conjunto de solução de é possível que ela fosse filósofa, e não pertence também à negação disso. Tudo bem? E agora eu explico rapidamente qual que é a intuição por trás disso, tá? Assim, a filha de Kant nunca é uma solução relativista no mundo atual, tá? Esse alfa aqui, ó, esse índice alfa aqui remete ao mundo atual, né? Ela nunca é uma solução no mundo, a filha de Kant nunca é uma solução relativista
do ponto de vista do mundo atual. Porque eu estou assumindo isso, tá? Talvez seja falso, né? Vai saber. Né? Porque a filha de Kant não existe no mundo atual. Né? Ou seja, a ideia principal aqui é que tudo é relativamente ao mundo. Né? Tudo é relativo a esse índice. Tudo bem? E se a filha de Kant não existe no mundo que é indicado por esse índice, ela simplesmente não é solução de nenhuma função sentencial, de nenhuma fórmula aberta. Ok? Bom, e agora, né, eu continuo aí, a gente pode supor que a filha de Kant existe num mundo alternativo beta, no qual ela é jogadora de futebol, e além disso, que a filha de Kant é uma filósofa num mundo alternativo gama. Ora, o que acontece agora? Veja. Em beta, a filha de Kant, por quê? Ela é jogadora de futebol, né? Isso já está implícito. Ela não pertence à solução da fórmula aberta P de X. Mas, dado que ela existe no mundo alternativo beta, ela pertence ao conjunto solução de não P de X. Ora, e agora a fórmula modalizada, né? Veja, obviamente aqui a filha de Kant vai ser uma solução para é possível P de X, em termos da visão relativista. Por quê? Porque ela existe em beta e, de fato, no mundo gama, e nesse mundo gama ela é uma filósofa, tá ok? E eu continuo, né? Eu dou as consequências disso. Veja, o interessante aqui, ó, é que, segundo, veja aqui G, né? A filha de Kant, segundo o relativista, ó, ela não pertence ao é possível ser filósofo ou é filósofo. Mas aqui no caso, é só fazer as continhas, ela vai pertencer a essa fórmula em beta, né? Então, claro, aí no caso o conjunto de solução é sempre relativo ao mundo que a gente do qual a gente está falando, né? E aí eu proponho mais uma visão, né? Dessas soluções para fórmulas abertas, desse suposto conteúdo semântico aí, das fórmulas abertas, para essa visão absolutista, tá? E eu explico a visão absolutista, ok? Eu explico rapidamente qual que é a intuição por trás disso, né? Aí eu coloco aqui, né? Coloco aqui, tinha uma nota aqui, deixa eu falar. Ah, só voltar um pouquinho na visão relativista, eu acho que ela apresenta algumas anomalias, ok? No caso, a anomalia é justamente esse exemplo C. Não parece ser claro que a filha de Kant não é uma solução para X é uma possível filósofa, mesmo no mundo atual, tá ok? Eu coloco isso daqui, essa notinha diz isso, que isso parece ser uma anomalia, né, intuitiva, tá ok? Então, agora, dito isso, eu vou lá para a visão absolutista, ok? Na visão absolutista, faço a pergunta, né? Pelé pertence ao... Para ser mais rápido, né? Pelé é um jogador de futebol? Pelé pertence ao conjunto solução da fórmula aberta X é jogador de futebol? Certo? A filha de Kant pertence ao conjunto solução de é filósofa? Ora, nesse segundo caso, veja que interessante. O que a gente teria? A gente teria, obrigatoriamente, que a filha de Kant, mesmo no mundo atual, mesmo que ela não exista no mundo atual, ou ela é uma solução de é filósofa, ou ela é uma solução de não é filósofo, ok?
E aí, no caso, é uma visão até muito mais simples, né? Eu coloco aí, e nesse caso, né, elas é uma possível filósofa, não é o caso que ela é uma possível filósofa, e por aí vai, tá? E eu dou uma explicadinha aí, né? Assim, a filha de Kant é uma solução absolutista mesmo no mundo atual. Por quê? Porque a filha de Kant é supostamente um possível objeto. Ela pertence ao domínio absoluto desse modelo, né? Esse modelo, eu estou pensando o que a gente acha que é verdade no bar, tá? Né? Embora ela não exista no mundo atual, tá? É por isso que o nome é absolutista. E o outro, por isso que o nome é relativista. Ora, como eu disse para vocês, eu acho que esse azinho, né, como o Czinho anterior da visão relativista, é algo, algum tipo de anomalia intuitiva, tá? Porque ela nem existe nesse mundo, porque ela tem que ser ou filósofa ou não filósofa, né? Eu acho estranho, né? Não é que eu achei estranho. Eu parti disso para tentar desenvolver uma visão diferente, que de fato a gente pode pensar como uma mistura dessas duas aí, da relativista com a absolutista, tá? Eu quis inventar uma maneira de escapar dessas duas supostas anomalias básicas, tá? Que a filha de Kant não é uma solução relativista para é uma possível filósofa, X é uma possível filósofa. Enquanto ela tem de ser uma solução, uma visão absolutista ou para ela é filósofa, ou para não ela é filósofa. Tá? Eu pensei, o que que eu faço agora, né? E aí, por isso que eu introduzi essa outra visão, que eu estou chamando aqui de padrão, tá? Vou chamar de padrão, é mais fácil. Não, como eu disse, não porque ela é usual, não, não é por causa disso, não, tá? É porque eu não achei nome melhor para ela, na verdade. Se alguém quiser depois me dar um feedback aí de como eu deveria chamar isso daí, eu aceito. Eu posso aceitar, tá? Bom, e aí, o texto é grande e é maçante por causa disso, né? Porque eu vou lá. Eu fiz uma vez com a relativista, faço uma vez com a absolutista, na terceira vez, né? Já tá ficando chato, né? Mas a intuição é a seguinte, né? A filha de Kant não é uma solução para X é filósofa no mundo atual e não é uma solução para não é o caso que ela é filósofa no mundo atual. Embora ela seja uma solução para é possível que X seja filósofa no mundo atual, tudo bem? Dado isso, é só fazer as continhas, e agora parece, né, que é claro que, né, intuitivamente claro, que a filha de Kant ou é uma possível filósofa ou é filósofa. Tudo bem? Algo, como eu disse, que não acontecia lá no na visão relativista, tá? Falo mais um pouquinho. Assim, a filha de Kant não é uma solução padrão no mundo atual para uma fórmula aberta sem, eu não sei como falar esse importe, sem importe modal. Por quê? Porque a filha de Kant não existe no mundo atual, mas a filha de Kant é uma solução padrão para as fórmulas abertas com um tipo específico de importe modal, tá? Por quê? Porque ela é um possível objeto, tá? Ela pertence lá ao domínio absoluto, tá? Bom, e agora eu tenho uma intuição. O que que eu faço agora? Como eu tenho que fazer para isso funcionar? Ou seja, como eu vou formalizar
formalizar até pesado, regimentar essa intuição desse tipo especial de importe modal. Bom, é aí que eu introduzi uma noção que eu chamei de restritividade ou irrestritividade de uma fórmula, tá? Ou seja, é uma noção de uma diferença, né, em tipos de fórmula, que é muito mais sutil, por exemplo, do que a noção da fórmula ser simplesmente modal ou simplesmente não modal, tá? Bom, isso aí deu... Não, nem vou falar. Mas eu consegui chegar lá, tá? Pelo menos, não sei se está certo, mas é pelo menos eu consegui fazer, definir esse tipo de importe, desse tipo de importe modal, que faz com que essa intuição padrão, eu chamei de padrão aí, de default, funcione, tá? Só que aí a gente também tem mais um probleminha que eu não vou entrar aqui, tá? Mas eu vou falar para vocês rapidamente. Eu vou falar para vocês rapidamente, porque depois a gente discute as visões ela mesma, a gente conversa mais do que, né, do que eu exponho alguma, faço uma palestra aqui. Só que tem um problema com as soluções do jeito que a gente estava usando. Porque do jeito que a gente estava usando as soluções, por exemplo, que Kant é solução de uma, da fórmula aberta X, é filósofo, ou é uma possível filósofa, e por aí vai. Só com isso, a gente não pode ter um tratamento uniforme dessa teoria das soluções que vão ser associadas a essas três visões, a visão relativista, a visão absolutista e a visão padrão. Não dá para fazer isso desse jeito, tá? A gente precisa trabalhar com ômega sequências, tá? Com sequências ômega. A gente vai ter que falar que as fórmulas abertas, são satisfeitas ou não, como é no Tarski, né? De fato. Né? Por sequências infinitas de fórmulas. Né? Oh, meu Deus. Sequências infinitas dos elementos do universo de discurso, do domínio de discurso, e por aí vai, tá? Então, isso é um custo, né? É um custo, né? Vamos assim, técnico, né? Não dá para a gente trabalhar uniformemente, né, com essa teoria das soluções se a gente não lidar com sequências infinitas. E, de fato, né, com conjuntos de sequências infinitas, tá? O que vai satisfazer ou não, o que vai ser um conjunto de solução de uma fórmula aberta, vai ser um conjunto de sequências infinitas. Então eu tive que lidar com esse problema técnico. Aí eu propus aí uma anotação, né? Não vou entrar nela. Tá aí a anotação. Tá? Não vou entrar nela, só eu quero mais discutir a solução, né, as três visões sobre a solução, tá? Bom, eu continuo aí. E eu gostaria de mostrar só, eu queria que vocês vissem só a minha definição, não entendesse ainda, né, a minha definição de irrestritividade. Tá. A ideia básica dessa noção de restritividade e irrestritividade que sustenta, vamos assim dizer, né, a teoria que vai ser feita a partir, né, a lógica que vai ser feita a partir dessas visões relativista, absolutista e padrão, é basicamente a seguinte, né, não vou entrar nos detalhes técnicos, mas é uma coisa até tradicional, né, se você for pensar, é que os operadores modais são tipos de... Eles funcionam, né? É isso que é ruim, né? Porque não é essa analogia. Eles trabalham, agora vai ser
sintaticamente, porque a visão é um conceito sintático, uma fórmula a ser restritiva ou irrestritiva em um conjunto de variáveis, é uma noção sintática, tal como ela é exposta aí. A ideia, basicamente, é a seguinte, que quando a gente aplica uma fórmula modal a uma fórmula aberta, ela muda o status da variável que ocorre nessa fórmula aberta. Tudo bem? Essa é a ideia. Ela muda o status da variável ao qual ela aplica essa fórmula aberta. Eu tenho aí todas as definições, mas basicamente é o seguinte. Por exemplo, eu aplicar operadores modais e fórmulas fechadas, não vai acontecer nada, tudo bem? Mas quando eu aplico numa fórmula aberta, depende o tipo, claro, do operador modal, porque, de fato, aí nesse texto eu acabo introduzindo, pelo menos na visão padrão, dois operadores modais, né? Um mais absolutista, outro mais relativista, vamos assim dizer, né? Que ele vai ter dois operadores modais, são parênteses e tudo mais, que vai ter todas as contas aí depois. Quando você aplica ele a fórmulas abertas, ele muda o estatuto das variáveis que ocorrem nessa fórmula aberta. Para que isso, eu preciso disso? De fato, para que a filha de Kant possa ser uma solução no mundo atual. Para ou ela é uma possível filósofa, ou ela é filósofa, né? Ou X é uma possível, né? Tudo isso para que aquelas intuições básicas possam ser realizadas, tá ok? Deixa eu ver o que mais que eu tenho. Aí eu tenho aí a noção de restritividade, tá? Não é tão simples, né, como vocês podem ver a definição, né? Não é tão simples. E aqui eu explico a ideia subjacente, né, a essa noção de restritividade, agora, é claro, usando o conteúdo semântico, que vai ser, claro, que vai ser adicionado só depois no texto, né? A ideia é que as variáveis restritivas atualizam o domínio virtual dos objetos, enquanto as irrestritivas são gatilhos, né? E mandam um discurso, né, para o domínio dos objetos meramente possíveis, tá? E aí eu explico também que o caso, né, o caso que é preservado é o caso dos meramente possíveis, tá? Bom, ali é o caso principal. Eu poderia ter feito uma lógica diferente, né, no qual teria uma precedência, né, do domínio atual, né, mas eu não fiz isso. Eu não fiz isso, não. Tá? E, de fato, né, eu fiz todas essas definições, né, eu defini o que é modelo e eu defini o que é solução. Tá? É uma coisa relativamente complexa para expor assim, que é mais, é tudo baseado naquelas três visões, né, relativista, absolutista e padrão, tá, e comecei a tirar os resultados, tá, e tenho vários resultados aqui e tal, e no finalzinho lá, vou mostrar para vocês, eu faço um monte de conta, o cara que tá fazendo parecer disso deve querer me matar, mas fazer o quê, né? Faz parte. Faz parte. Ah, não. Aqui eu exponho os resultados, né? Eu coloco aí que a visão padrão que eu apresento parece ser um lugar interessante para a gente comparar coisas aí que tem muito na literatura aí sobre lógica modal, né? Eu falo que talvez ela seja um lugar intrasemântico adequado para a gente comparar possibilismo, eu coloco aí, deixo claro,
A gente precisa de mediações para fazer isso, porque atualismo não é relativismo e possibilismo não é absolutismo, tá? Precisa de alguma mediação, mas parece ser um bom lugar para a gente comparar possibilismo e atualismo e necessitismo e contingentismo, tá? Isso na visão padrão. Nas outras visões, a coisa fica completamente borrada, tá? Porque na absolutista, um operador modal relativista funciona de maneira muito, muito louca, né? É muito estranho. Ele não funciona como a gente esperaria com um operador modal de possibilidade funcionaria, tá? E eu digo, ela não é comparar as duas, né? Dentro de uma mesma semântica, é uma visão, eu disse, possibilista, atualista, apesar do relativismo não ser atualismo e do possibilismo não ser absolutismo, mas é parente, vamos assim dizer, né? Mas parece ser um bom lugar, tá? Aí eu coloco aí os resultados. Uma coisa interessante, né? Interessante é que o axioma da distribuição, aí o axioma K, ele não funciona na visão padrão. Interessante, né? Ele não funciona na visão padrão. Só que aí eu dou aquela maquiada, né? Eu acredito, né? Aí lá no texto eu não chego a argumentar longamente sobre isso, mas eu falo que há, sim, algum tipo de demanda intuitiva para que haja diferentes graus, né? Para usar o termo do Quine, né? De envolvimento modal. E, desse modo, a mera extensão das nossas intuições proposicionais não seriam argumento suficiente para usar indiscriminadamente num ambiente modal, tá? Em todo caso, o axioma K, ele falha em geral, tá? Ele tem várias versões dele que funcionam mesmo, né? Mesmo na visão padrão, tá ok? E eu coloco aqui outra coisa, isso era de se esperar, né? Porque se a gente pensar no funcionamento algébrico dos conectivos clássicos, nessas lógicas, o comportamento desses conectivos clássicos é muito mais simples na visão absolutista e relativista. Isso quase dá para ver, né? Só pensando nas intuições, né? Tudo bem? E, finalmente, acho que essa é uma coisa interessantíssima, né? Apesar de eu não ir muito longe nisso. A negação da conversa da Burkhan fórmula é insatisfativa na default view, né? Ou seja, o insatisfatível nessa teoria, se a gente pensar isso, que são três teorias das soluções. Na teoria das soluções, é a negação da conversa da Burkhan fórmula ser insatisfatível, é simplesmente dizer, né, mutatis mutandis, que a conversa da Burkhan fórmula é válida, né, na visão padrão. O que é muito interessante, porque na literatura há uma discussão que se há uma briga para qual que a gente deve aceitar, a conversa ou a Burkhan fórmula, é a conversa da Burkhan fórmula que parece ser intuitivamente válida, né? E esse é um resultado da teoria da teoria padrão, tá? Eu digo aí, na relativista também. Só que isso é bem menos surpreendente, né? É interessante. Eu tenho um monte de conta, mas eu gostaria só de falar, de conversar com vocês, né? Espero conversar um pouquinho sobre vocês, mas sobre essas, claro, vocês podem fazer perguntas que vocês quiserem, sobre essas intuições, né? Porque eu mostrar detalhe por detalhe como elas foram realizadas, acho que fica um pouquinho mais complicado, mas eu dei um gostinho aí do como eu tive que usar uma noção de importe modal. Eu tive que definir sintaticamente o que eu chamei de restritividade de certas fórmulas abertas para fazer com que tudo isso daí
funcionasse, né? Perdão, se não, né, formalmente funcionasse, vamos assim dizer, né? Se alguma, como eu disse lá no, no, nas conclusões, se alguma dessas intuições está mais forte, dessas realizações está mais perto das nossas intuições sobre modalidade, eu deixo para os filósofos discutirem, né? Tudo bem? Dito isso, eu abro para a pergunta.